Nova colônia de formigas vermelhas nas proximidades? Ah, não. Sério isso? Nossa, nem parece que eu e uma gangue aí vai cá. Meu Deus, tem 96 formigas. Meu Deus. O que que tá apontando? Uma aranha. A gente vai caçar ela? Vai, né? Porque nós somos legais. Busca da área. Vamos. Vamos botar aqui meu exército pra criar infinitamente. Então, bora lá. Ih, rapaz. Ataca, ataca, ataca. Acho que ela me mata. Eu pensei que ela ia me matar. Mata a tarântula. Matou um já. De boa, né? Óbvio. Vai. Vocês conseguem. É óbvio que vai matar. Nossa. Bora capturar a tarântula. Tá, vamos chamar ali. Tá bom. Vamos fazer o quê? Vamos voltar pra base. Ih, eu já tinha capturado outra tarântula. Cadê minha tarântula? Eu capturei. Ué, eu tinha capturado. Eu acabei de. Não é? Eu acabei de capturar uma tarântula. Eu já tinha capturado outra. Então, assim, né? Ah, agora tá. Então, a gente pode fusionar elas. Pelo que eu saiba. Chance de sucesso: 75%, mano. Ah, eu vou na sorte. Fui. Por favor. Deu certo? Sucesso! Sucesso. Agora tem uma tarântula nível 2. Nossa. Eu tenho muita formiga aqui. Eu tenho 57 formigas. Eu ainda quero caçar elas, essas daqui. Vamos selecionar as folhas dali da esquerda. Porque ali de cima vai dar ruim. Bem ruim. Porque vocês já estão vendo aí, né? Por quê? Eu não sei qual vai ser o assunto do vídeo. Vocês vão ver pela capa aí. Vocês já sabem o assunto do vídeo. Mas eu ainda não sei. Então, suspense. Que formiguinha, vão indo lá. E as das sementes. Vai ali. Ah, rapaz. Tem que fazer. Ah, eu nem tenho semente, na verdade, né? Então, bora fazer o seguinte. Ué? Porque tem algumas formigas que. Ah, tá. É a soldado. Tava falando errado. Tem essa formiga aqui que sempre fica aqui e não sabe fazer nada. Tipo, ela sempre fica aqui. Tem nada pra ela fazer. Que eu acho que essa formiga é aquela que cuida da. Oi? Ela que cuida da rainha. Por isso que ela fica aqui sem fazer nada. Eu acho que é, né? Vamos ver aqui, ó. Vamos ver, ó. Acho que não tem nenhuma formiga sem fazer nada. É. Então é isso. Vou fazer o seguinte. Não sei. Mas, o objetivo principal dessa série. Sei lá, tentar zerar o jogo. Não sei se eu tentar zerar o jogo. A gente vai descobrindo aí. Quanto. A última missão desse negócio aqui, né? Primeiro esse negócio aí. Que eu não sei o que, que é pra fazer. Eu acho que eu preciso. Tá. Eu já batalhei uma vez, tá? E deu bem errado. Então bora ver aqui, ó. As formigas estão indo pra sementes também. Então. Eu não sei o que eu faço. Eu vou planejar enquanto isso. Eu não sei. Mas sabe o que que eu quero fazer? Eu também não sei. Vamos lá. Vamos pegar melada. Bora pegar melada? Sei lá, só o conteúdo aqui. Bora. Ih, chegamos. Tá, vamos esperar que as outras chegarem. Isso, vai. Só batalha, só batalha. As formigas de fogo podem me matar, podem. Já percebi que algumas estão me seguindo aqui.
Vai, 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 mata, mata, mata. Bora, bora. Comboio. Vamos ver aqui. Ué, cadê a sua amiga? Ali, ali atrás, isso. Mano, vamos tentar deixar. Não, não, não. Aí, aí. Para, vai, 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 vem pra cá, vai. Ali. Mata. Atrás. Dá pra ver pelo mapa, gente. Por isso que eu. Melhor se prevenir. Opa! Marra no seu ali. Ah, não! A gente vai passar pelas formigas vermelhas. Ferrou. Ih, rapaz, e agora? Atrás, gente. Não. Tá. Ih, rapaz. Aí que começa a guerra. Não deixa. Nossa, muito difícil. Corre. Oi, a gente tá defendendo bem. Mais ou menos. Vai. Defende. Vai, mata. Boa. Essa defesa foi muito difícil. Nossa, velho. A defesa foi muito difícil. Vocês já entenderam o porquê, né? Porque a gente se juntou com as vermelhas quando a gente tava fazendo uma defesa. E defesa, assim, é um pouco difícil. Então, a gente fez um belo trabalho. Olha o que que a gente passou. Né? Tipo, caraca. Eu acho que eu vou fazer uma lista de coisas que a gente já passou. As coisas mais difíceis que a gente já passou nessa série. E com certeza isso vai ser uma delas. Mano, imagina, velho. A gente tava lutando. A gente tava indo muito bem. Mas daí a gente chegou ali. Uma parte. Que chegou as formigas vermelhas. Junto com as formigas de fogo. Se chama formigas de fogo, pra quem não sabe. Tem até aqui, ó. Estatísticas. Ali, ó. Ali nos pulgões. Tem ali formigas de fogo morta. Então vocês conseguem ver. Que é, as formigas de fogo são aquelas. Formigas vermelhas ali, vocês conseguem ver. Ali, ó. Criaturas derrotadas, criaturas escravizadas. Não. Eu não tinha visto isso. Termites mortos 177. Caraca, mas tem muito termite naquele episódio. Bastante, hein? Isso é bom, não sei se é bom essa ponte. Quer dizer que a gente traçar os termites. Só que eu não sei se. Meu Deus, esse episódio foi. Meu Deus. Eu acho que esse episódio vai ser o mais rápido. Não sei. Mas eu acho que o objetivo é fazer. Sabe esse exército aqui? Vocês sabem, ó. Quero deixar no nível máximo. Nível máximo. Então é isso, tá, galera? Foi esse vídeo, acho que ficou um pouco ruim. Não sei, foi bem rápido o vídeo, tá? Mas teve uma coisa legal acontecendo no vídeo. Eu não progredi. Eu não progredi de nada, né? É, eu só trouxe umas meladas e essas coisas aí. Mas eu não progredi ainda nesse episódio, não progredi no episódio, não progredi nesse vídeo. Então é isso, tá, galera? Eu vou editar o vídeo e.